As uniões municipais e o Conselho Regional Espírita trazem a Passo Fundo o orador e escritor Haroldo Dutra Dias, especializado nos idiomas grego e hebraico, tradutor do Novo Testamento, com o seminário Paulo e Estevão, lições e revelações sobre a vida do grande apóstolo Paulo de Tarso e do primeiro mártir do cristianismo, Estevão. Dia 17 de maio, quinta-feira, às 7 horas da noite, no Igaí Eventos, Avenida Presidente Vargas, 1121. Apoio Federação Espírita do Rio Grande do Sul. Entrada franca.